Então vamos lá, né? Para a gente poder aqui é, fazer o fechamento do pedido, é aí que eu, que eu entro né, dentro desse, desse terceiro módulo, é, eu preciso de ter a parte dos clientes e ter também a parte de frete. Para isso, nós vamos precisar de criar mais duas tabelas. Acessem aí o seu banco de dados. Né? Vamos aqui para o banco Loja Freitas. Aqui ele vai ter a opção da gente criar a tabela. E as tabelas vão ser baseadas nisso aqui. Ó. Deixa eu abrir aqui a pastinha tabelas. Vamos começar com a de clientes, que é maior. Essa tabela de clientes, ela vai ter esses campos aqui. Deixa eu aplicar zoom aqui. Ó. Pronto, aqui vai ficar melhor para a gente então estar... Tá visualizando cliente id cliente nome, né? cliente sobrenome, tudo isso o prefixo que eu vou utilizar para ela vai ser aqui, então esse prefixo de cli, vamos aqui fazer o seguinte, vamos criar então essa nossa tabela, lembra que é, todas as tabelas têm um prefixo então qc clientes ok, qc underline clientes, eu expliquei o porquê desse prefixo aqui, né? cada um coloca aí o prefixo que melhor Entender e a quantidade, se não me engano, de campos vai ser 3, 6, 9, 12, 15, 19 campos. Não, 19 não, tem mais aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. não tá certo. 19 campos aqui né são a quantidade aí de campos dessa tabela. Vou mandar executar e vamos lá: cliente, né ID, nome, sobrenome e endereço. Vão ser os quatro primeiros aqui. É um pouco chato ficar aqui, eu, eu mesmo não gosto, mas tem que fazer aqui passo a passo. Então, cliente, nome, cliente, endereço. Quando chegar um campo aqui que não esteja é, bem definido sobre o que é, eu vou explicar para vocês. Né? Cliente, nome, sobrenome, endereço. Cliente, endereço. Nós vamos ter a parte da de minha conta do cliente, recuperação de senha. Então, assim, vai ser muito bacana, vai ter muita coisa aqui. Interessante. É inteiro com 11 vachar com 80 80 e 100. Então vamos aqui colocar um vachar 80 vachar também de 80 e o endereço pode ser um pouquinho maior Com baixar de 100 Não que vocês tenham que é, inserir exatamente Como eu vou fazer aqui tá? Já pode colocar outros campos Pode modificar a tabela aí quando vocês preferirem o, o ID tem que ser autoincremento Então marca ele autoincremento Para que ele gere também a condição de chave primária Vamos lá, depois do endereço Aí vem número, bairro, cidade UF e CEP Então número Bairro cidade e CEP. As configurações aqui, ó, vai ser VARCHAR em todos eles, né? 20, 80, 152. Então vamos lá, VARCHAR. Aqui também. Vou colocar 20. VARCHAR 80. Deixa eu verificar se é isso mesmo. Isso, 150. Não sei por que. 150 caracteres aqui na cidade. Mas vamos seguir aquilo que está ali. Acho muito aqui. É, o F aqui. Não, esqueci do F, né? O F. Baixar de 2. E agora, CEP. Cliente CEP cliente CEP tá com 10 CPF 12. 10 E cliente CPF vai achar porque tem traço, tem toda aquela estrutura de CPF, então sempre coloca aí como baixar para não aceitar apenas numérico. RG 20 DDD. Então, Vamos colocar aqui cli RG um baixar de vinte, o DdD dele aqui vai ser um inteiro de dois é fone celular e-mail. Todos eles estão como varchar mesmo, de 10, varchar de dez e cliente e-mail, já tá, tá dando cinco minutos aqui. Já vou finalizar aqui, vou achar de 60. Na próxima aula, nós vamos dar sequência, concluir essa tabela e já fazer também a de pedidos.